Nós já passou uma fase que a folga me entristeceu. Quando se espalhou essa notícia que Dom Francisco morreu, afogado bota luto e a terra pega um fruto, e afogado o filho seu. A ele eu fiz homenagem, a meu grande Dom Francisco. O povo escreve e pede pra eu colocar no meu disco. Vou colocar no CD e também no meu DVD, e vou fazer sacrifício. Um dia eu fui convidado pra uma grande reunião por um senhor conhecido por o Ney do São do Bão. De lá saí satisfeito e conhecendo direito a minha linda profissão. Numa festa de aniversário, numa veinha de 100 anos, lá estava Dom Francisco para me aconselhar. Falou assim para mim: quem é afinado assim nunca devia parar. A emoção foi tão forte que eu comecei a chorar. Fazer o que eu mais gostei, tocar sanfona e cantar. Quem canta Deus mal espanta, quem canta o que você canta só pode continuar. Eu peço a Dom Francisco que rogue a Deus por nós. Na minha imaginação, não que esqueça a sua voz. Na hora do seu programa, prova que o povo te ama e deixou falta pra nós. Aqui encerra a toada e a vocês peço perdão. Se a garganta não tá boa, nem tá sarado o pulmão, mas pra vocês eu dedico que eu canto mais bonito a minha linda canção.